Olá, povo, estamos de volta com Agente Rex, ou não, Mutante Rex, Agenda Providência. Então a gente passou por Hong Kong, fizemos uma corrida de moto aí com o Bobo. Eu acho que ele é chamado de Mojo na versão em brasileiro, português. Também apareceu aí a Sirene, que em inglês é a Circe. Vocês mudaram todos os nomes, pô. E a gente derrotou lá o mafioso lá, o qual o grupinho do Rex, quando ele era mais novo, trabalhava. Só que vimos que o Van Clays está juntando aí as peças lá para criar o próprio Ômega Nanite para ele. Para ele ter uma habilidade igual a do Rex. Acho que na animação ele consegue fazer um negócio desse. Então vamos ver aí qual que é a próxima missão. Rex, thank goodness you're back. I need you in my lab immediately. Hear that? She needs me. A doutora Holly falou que precisa do Rex imediatamente no laboratório dela. Ele, você ouviu isso? Ela precisa de mim. Tá, deixa eu ver. 1500. Eu posso melhorar o ômega. Uppercut. E olha que ele só aprendeu a primeira técnica ainda, que é aquele negócio, tem um machado e um chicote que ele não fez ainda. Again, Doc? Did you miss me? Rex, White Knight is personally intervening on this project. He sent Six out on assignment and has put your brother Cesar in charge of finding the locations of any more blueprint fragments. Don't tell Six or White Knight about this, but Cersei is working for Van Clice again. I'll get every available Providence agent we have to. No! Wait! I don't think she's doing it willingly. Please let me deal with Cersei, Doc. I just want the chance to try and help her. All right. I won't say a word to anyone. Yet. Now hurry up and go find your brother. He's waiting for you in sit-ops. Então, ela falou que o próprio Cavaleiro Branco agora vai atuar nessa missão e que ele já mandou seis à frente para fazer lá o trabalho. E aí ele falou, não conte para vocês que a Circe, ela ainda, ela tá trabalhando com, a Circe é a Sirene, tá trabalhando com o Van Clays. Aí a Rory já virou, eu vou usar todos os meios da Providência para negócio. Aí ele, não, deixa que eu resolvo isso. Ela pode estar tá fazendo isso contra a vontade dela, não sei o quê. Ela falou, tá, não sei o quê, por enquanto, aí ele se vira. Aí falou para encontrar o irmão dele, que ele tá no comando das missões. Hey, mi hermano, I need you in sit-ups. Pronto. Those blueprint pieces you've been finding are part of the sequencing to the Omega-1 nanite, the control nanite that's inside you. The scientist responsible for the OM-1 project stored the pieces in secure locations around the world. Tá, ele falou que aquilo lá, aquelas coisas eram um esquema para fazer um Omega Nanite que controla o negócio que está no Rex e que o responsável pelo projeto espalhou o negócio pelo mundo. Took you long enough. Nice to see you too, bro. So why did White Knight put you in charge of this? Because I have one of the pieces of the blueprint. You do? Really? Where? In my head. They embedded it in your skull? No. I memorized mine. So even if all the other pieces ever fell into the wrong hands, the Omega-1 Nanite could never be duplicated without my missing piece. See? Genius. Alert! Providence must be under attack! Rex, I need your help! Quickly! Go
Go, Rex. What are you waiting for? Help her. Então, ele falou que o pedaço, um dos pedaços do esquema do Omega Nanite tá com ele. Aí o Rex falou, pô, tá encravado no seu osso? Ele, não, tá na minha mente, ele memorizou. Então, se todos os outros caírem em mãos erradas, não vão poder recriar porque ele tá na cabeça dele. E aí começaram o ataque à Providência. Ele falou que isso aqui pode estar vindo da área de aquela área de vegetação lá e que os negócios de defesa de laser foram ativados, então ele tem que desativar. What is this thing? I need to get to the panel. These things can't be cut. Maybe I need to hit the source. That plant core looks like it's keeping the outgrowths alive. It's too far away. Maybe I can shoot it. A doutora foi levada para a zona lá do. Qual é a zona de vegetação? Capaz que a gente tem que enfrentar a irmã dela. Petting zoo, full of deadly evos. What could possibly go wrong? A zona dos pets, cheia de evos mortais. O que poderia dar errado? Get
serious. Pô, ele ativou sozinho. É um machado. Thanks, Rex. Glad you were around to save me. Rex, I'm trapped in my lab. Emos are overrunning the place. I need your help now. Go help your brother, Rex. I'll be fine now. Got to go through the hole. É, cercaram lá o negócio. Isso aqui provavelmente foi só para afastar o Rex para poder pegar o irmão dele. Deixa eu ver. Agora posso melhorar o machado. This is from the day that Six found me. That Evo is pretty scary stuff. Isso aqui foi do dia que o Six achou ele. Aquele Evo foi bem assustador. Rex, you're going through the hold. Remember, this is where we keep all the Evos we can't cure, so stay sharp. Security in the hold has been compromised. Evos are loose. Watch out. Oh, great. Thank you.
aqui é onde eles mantêm os vivos que não puderam ser curados, então são os mais perigosos, incluindo a irmã da Rory. Don't worry, Cesar. I'm coming. E levaram o irmão dele justo pra essa área. Oh man, am I glad you're okay. Rex, leave. Now. Why? What's wrong? Yeah! Hey, Van Kleiss. No, please stay. No need to leave on my account. Van Kleiss! You're the one who let all these Evos loose in Providence. I needed the distraction to pay your brother a visit uninterrupted. But I'm rather glad you showed up. I was hoping to get a chance to give you my regards. Ah, Van Kleiss em pessoa. Ele chegou ali e falou, feliz que você ainda está bem. Ele, não, Rex, sai daqui. Aí ele, por quê? Apareceu o Van Kleiss aí. Então é você que soltou esses vivos todos na Providência. Ele, isso era para destruir o bom irmão enquanto eu vim atrás do outro ali. Mas ele não ficou feliz que o Rex apareceu. Ele tem meio negócio, ele queria que o Rex fosse trabalhar para ele. Óbvio que isso faz todos os outros ajudantes dele meio que ter um ódio pelo Rex. Mas vamos lá, hora de enfrentar o Van Kleiss. Bota aqui, peão! Os ataques não funcionam nele, é no seu especial. Thank you.
dodging my attacks. Already beaten you, and you don't even realize it. Cesar! Forget about me, Rex! Save Providence! Save the world! Save the world. Não importa, eu já venci. Ele catou o César. César, não se importe comigo, salve a Providência. E levou o César. Então tá aí, meu povo. Esse foi o nosso episódio de Mutante Rex de hoje. Foi mais curto que os outros. A Providência sofreu um ataque logo depois que o irmão dele revelou que ele tinha um pedaço do esquema aí pro Homem-Aranha Nietzsche. Fomos ter que sair resgatar a Rory, que obviamente foi um desvio de atenção aí. E lutamos com o Van Kleiss aí. Erramos alguns comandos, mas no final ele viu que ele não podia derrotar o Rex. E aí levou o César, ou seja, ele tá mais próximo de fazer o Omega Nanite que ele tanto quer. Mas é isso aí, meu povo. A gente continua no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui.